Olá pessoal, tudo bom? Vamos então para mais um treino de funcional aeróbio Run Fun. Materiais: cadeira ou banco, halter, peso e o colchonete. Então vamos lá, vamos começar então primeiro bloco. Então, primeiro bloco, nós vamos começar com o polichinelo lateral. Então, posição aqui em pé, abre os braços e as pernas e fecha ao mesmo tempo os braços e pernas. Ok? Segundo exercício, subida na cadeira. Então peguem uma cadeira ou um banco. A gente vai apoiar uma perna em cima aqui. Não tiramos mais o pé de cima. A gente vai subir e descer usando a mesma perna. Depois faremos a mesma coisa com a outra perna. Aqui, sobe e desce. Terminou de um lado, a gente vai fazer a mesma coisa do outro lado. Ok? E o terceiro exercício do primeiro bloco é o agachamento livre. Pés paralelos, faz o agachamento, mantenha o abdômen contraído, assoalhe o pé puxando as vísceras para cima, parte superior do tronco mais vertical possível, olhando lá para frente, ok? Certo? Muito bem. Então vamos lá, pessoal. Vamos começar então a primeira série, primeiro bloco. Então, polichinelo lateral. Vamos fazer aí 45 segundos. Prepare a posição. Valendo! Pessoal, passamos na metade. Aí, muito bem. Vamos agora fazer a subida na cadeira ou no banco. Nós vamos fazer 8 repetições para cada perna. Preparem a posição. Valendo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ok, muito bem. Troquem de perna. 8 repetições do outro lado. Prepara. Valendo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 e 8. Muito bem. Vamos agora para o terceiro agachamento livre. Nós vamos fazer por 30 segundos. Preparem a posição. Valendo. Ok, muito bem. Então esta foi a nossa primeira série, primeiro bloco. Façam mais duas séries, total 3 séries. Terminando as três, vamos então para o segundo bloco. Segundo bloco, começaremos também com o polichinelo lateral. Ok? Depois faremos o Anfersen. Braços em movimento de corrida em 90 graus. Ombros para trás, peitoral aberto, levantando os calcanhares em direção ao bumbum.
Então aqui, ó. Certo? E o terceiro exercício deste segundo bloco é a prancha lateral dinâmica. Então, nós vamos precisar do colchonete. Então, primeiro lado, apoio de um antebraço, os dois pés aqui apoiados no chão, a perna de cima apoiada à frente e a perna de baixo apoiada atrás, tá? Vou cortar a cabeça aqui para vocês enxergarem o movimento. Então, perna de cima apoiada à frente no chão e a perna de trás, de baixo, apoiada atrás. Sobe o tronco. E aí faz um movimento subindo e descendo aqui o tronco, ok? Então faremos este movimento, 10 repetições para cada lado, ok? Vamos então, pessoal, vamos começar. Primeira série, segundo bloco, começando pelo polichinelo lateral. 45 segundos. Valendo! Aí, muito bem. Vamos para o Uffersen agora. Preparem a posição. 40 segundos. Valendo! Segundos, vamos lá. Aí, muito bem. E vamos para o último, a prancha lateral dinâmica. Nós vamos fazer 10 repetições para cada lado. Prepare o primeiro lado. Valendo! 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Muito bem. Troquem de lado. Preparem o outro lado. 10 repetições também. Vamos lá. Valendo. 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8, 9 e 10. Muito bem, pessoal. Façam mais duas séries desta. Terminando a terceira série, vamos então para o terceiro e último bloco desta aula de hoje. Bom, o terceiro bloco da aula de hoje também começamos com o polichinelo lateral. Ok? Segundo exercício, faremos a ponte unilateral e isométrica. Então, voltamos para o colchonete. Deitados, barriga para cima. Apenas uma das pernas apoiadas no chão. Sobe a pelve e mantém aqui nessa posição por 30 segundos. Faremos a mesma coisa do outro lado. Muito bem. E o terceiro exercício deste bloco é o desenvolvimento com peso, tá? Caso vocês não tenham um par de peso para segurar
um em cada mão e fazer um movimento, vocês podem estar trabalhando com um peso maior, único. Ok? Segurem aqui logo à frente do rosto. Estende o braço lá em cima e volta para a posição inicial. Uma terceira opção para fazer este exercício é com uma faixa elástica comprida. Vocês podem segurar a faixa elástica com os dois pés, pisando no centro da faixa elástica. Segurem as pontas e aí façam um movimento, esticando os braços lá para cima. Volta com os cotovelos até a altura dos ombros, ok? Muito bem. Então, este é o terceiro exercício, desenvolvimento ombros, ok? Então, vamos lá, pessoal. Vamos começar, então. Primeira série, terceiro bloco. Polichinelo lateral, 45 segundos. Valendo! Aí, muito bem. Peguem o colchonete. Vamos fazer a ponte unilateral isométrica. Preparem o primeiro lado, são 30 segundos para cada perna. Preparem a posição. Valendo! Ok, tudo bem? Preparem o outro lado. Vamos lá. Valendo! Muito bem, vamos então para o terceiro exercício, desenvolvimento com pesos ou com a faixa elástica. Preparem a posição, nós vamos fazer 15 movimentos. Valendo! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 e 15. Muito bem. Então, este foi o nosso terceiro bloco, primeira série. Façam a segunda e a terceira série deste bloco. Terminando, encerramos o nosso treino de hoje. Muito obrigado a todos que assistiram o vídeo até aqui. E seguimos aí com mais treinos de funcional aeróbio Run Fun. Abraço a todos.